Olá pessoal, como é que tá o áudio aí? Tá beleza? Tá me ouvindo bem? Olá pessoal, como é que tá o áudio aí? Tá beleza? Tá me ouvindo bem? Olá pessoal, Isabel Lopes, boa noite, professor Márcio. Já estava com saudade das suas lives. Obrigado, um excelente ano para todos. Obrigado, pessoal. Essa primeira live do ano, tá? Nós vamos começar daqui a pouquinho. Aqui eu tenho uma tela. Vou colocar aqui para vocês o tamanho aqui. Essa tela tem 60 por 40. Então, uma tela tem, eu vou deixar aqui nos comentários, tá? Tela 60 por 40. Vamos apanhar, invertir. 40 por 60, né? 40 por 60. Nós vamos trabalhar com óleos sobre tela, tá bom? Nós vamos trabalhar com óleo sobre tela. Boa noite, já deixando um joinha, esperando para assistir. Domingo Sávio, boa noite, Domingo. Seja bem-vindo aí à nossa live. Aí aqui, ó, eu vou colocar aqui para vocês a referência. Tá bom? Então, essa é a referência, pessoal, tá vendo aqui? Nós vamos usar essa imagem como referência, a fotografia. Nós vamos se basear nessa fotografia para a gente fazer nossa obra aí. Tá bom? Então é isso aí. Tiago de Jesus dos Santos, boa noite, professor. Que bom o senhor estar de volta. Então, pessoal, depois de um descanso aí do final do ano, né? De uma paradinha ali para dar uma descansada, porque esse ano foi muito intenso aí. E agora nós vamos começar com tudo aí. Vai ter live aí. Normal, né? Vai. Segunda, quarta e sexta às 19 horas, tá bom? Então vamos lá. Só vamos aguardar uns minutinhos. Acho que já deu hora, já, né? O pessoal tá chegando aí. Vamos aguardar um. Pessoal, chegar. Então, nós vamos partir dessa fotografia aí. Ô Domingos, na verdade, essa daqui é uma fotografia. Eu peguei da internet, não é pintura, não, tá? É uma referência de uma fotografia. Não é pintura, não. Nunca pintei na tela, pois eu tenho na revista. Ah, pode ser que tenha. É uma foto do Pantanal, tá? É foto do Mato Grosso do Sul aqui. Peguei ali uma fotografia pra gente usar como referência, tá? Nós não vamos se. Como que é? Tentar ficar muito preso na fotografia, não. Nós vamos só usar como referência e aí a gente vai dar o nosso toque em cima da pintura ali, tá bom? Luzia Fonseca, boa noite, seja bem-vindo, Luzia. Vamos só aguardar o pessoal chegar, né? Aí nós vamos já iniciar já, tá bom? Então vamos aguardar só um minutinho. O pessoal tá chegando. Vamos ver quem tá mais presente aqui. Luzia, o Domingos, o Thiago. Então vamos lá. Então tranquilo. Vou puxar a referência de lado agora, pessoal. Opa! Pra gente deixar ela bem no cantinho aqui pra. Uma referência essa aqui, pra gente começar a trabalhar ela, tá bom? Aqui eu vou usar uma imagem grande aqui pra mim ampliar. Então é isso aí. Só guardar uns minutinhos aí pro pessoal chegar.
Então, tranquilo. Vamos lá. Eu vou fazer aqui de uma forma... mas que eu, geralmente eu faço no olho aqui, mas eu vou fazer tudo na medição. Vou usar aqui, vou dividir a tela aqui para facilitar para vocês, tá bom? Ah, legal. Tranquilo, Domingo. Depois manda para mim lá. Então, vamos lá. Coloquei a imagem do lado. Então, aqui é o seguinte. Essa tela aqui, nós vamos dividir ela em três partes aqui. Nós vamos... A regra dos terços, tá, pessoal? A regra dos terços, então, 40 dividido por 3. Né? Quem que é bom de matemática aí? Dá 13,33. Vamos mais ou menos basear aí 13 e pouquinho. Né? Vamos pôr aqui, ó. É 10, 11, 12, 13. 13 aqui tá bom. Mais 13 aqui. Tá aqui meio no olho, tá? Ó, estamos aqui, nós vamos fazer isso aqui. Aí aqui tem uma... Isso aqui é uma régua que eu fiz aqui, pessoal. Em formato de T. Tá bom? Então essa régua aqui vocês podem fazer ela aí. Lourdes dos Santos, boa noite a todos. Boa noite, Lourdes. Solange, Torga. Boa noite, professor. Boa noite, Solange. Seja bem-vindo à nossa live. Vou pegar um lápisinho aqui, porque o lápis ele é mais delicado, né? Não fica muito... Então aqui é o seguinte, ó, essa régua aqui, ó, o bom dela é que ela tem um esquadro. Ó. Você encaixou aqui, ó. Vamos fazer uma linha aqui. Também. Vou fazer bem forte, pessoal, para vocês verem bem o risco aí, né? Vamos deixar bem forte. Olha lá. Gleide Ribeiro. Gleide Ribeiro, boa noite, artistas. Boa noite, Gleide. Então é isso aí, pessoal. Solange Torga, boa noite, né? Já respondi. Então é isso aí. Então aqui, ó, eu dividi em três partes, né? A tela tem 60 que eu falei, né? 60. Então vamos fazer aqui, ó, 20, 20, 20, tá? Vamos pegar aqui, ó. Ó, 20, 40. Então vamos fazer aqui três partes. Ó, geralmente, pessoal, eu não faço isso aqui, tá? Geralmente a gente já faz no olho, já de forma automática, a gente já tem prática, já percebe, já aqui, mas eu vou fazer para vocês entenderem aqui para facilitar. Se eu fosse fazer no papel, facilitaria também, tá? Mas como eu não fiz no papel, nós vamos só analisar aqui. Isso aí. Então vamos pegar aqui, ó. Vamos interpretar o desenho aqui, né? Nessas regras aqui. Ó. Então analisando aqui, aqui seria o meio da tela, né? A linha do horizonte. Então eu não... Então, beleza. Então, vamos fazer uma linha imaginária aqui. Fazer uma linha mais... Aqui, tá bom? Vai ser uma profundidade. Aqui mais baixo aqui, vai ter o plano aqui, onde vai estar a estrada, tá? Então, ó, vamos pegar daqui, vamos puxar uma linha aqui, mais ou menos, tá? Então, que nem eu falei para vocês, esse desenho, ele vai servir só como base para a gente se entender ali. Vamos fazer nossa interpretação ali em cima, tá? Vamos fazer uma árvore aqui.
Sim, a fotografia, ela tem que servir o artista, tá? Não o artista servir a fotografia. Então, o que que eu quero dizer? A fotografia, ela tem que servir como uma referência para a gente fazer a nossa composição, tá? A gente criar nosso trabalho aqui. Então, aqui, ó, se você for analisar na fotografia aqui, ela tem uma, tem mais ou menos isso aqui, ó, ponto de fuga. Tem uma, pode ver que abre aqui, fecha aqui, ó. Ela vai fechando, né? Então, vamos pegar aqui. Vamos descer para cá. Vamos descer para cá. Aqui vai ser o caminho, tá? Então aqui, se você analisar, tem um plano aqui onde está essas árvores maiores. Depois aqui tem um fundo aqui. Então aqui eu vou, vamos fazer mais aqui. Então daqui para cá, ó. Então vou respeitar isso aqui. Vamos fazer essa árvore mais grande. Eu vou fazer só um rascunho aqui porque é o seguinte. Depois a gente vai passar tinta aqui, vai apagar tudo, então vou marcar aqui mais ou menos. Aí tem umas vegetações aqui em cima, tal. Aqui tem uns arbustos. Isso aqui depois a gente acrescenta tudo, tá? Assim, agora no momento não precisa se prender nesses detalhes aí. Tem uns matinhos aqui por baixo, tal. Então a gente não precisa se prender nesse detalhe não, tá? Aí lá no fundo, pessoal, ó, que vamos fazer um mato mais aqui. Lá no fundo aqui, ó, aqui é mais ou menos o meio. Então nós vamos fazer um pouco para baixo, tá? Que vai ter uma parte mais assim distante. Aqui. Vamos fazer uma mata aqui no fundo. Então aqui é um, ó. Se for analisar aqui, tem uma rabisqueira, né? É uma rabisqueira. Então a gente tem que entender aqui, que a gente tem que marcar os elementos principais, tá? Os principais elementos aqui. Não precisa se prender em detalhe, né? Então esses aqui são os principais elementos, tá bom? Então é o seguinte. Ó, esse trabalho aqui. Se a gente pegar uma tinta acrílica, se a gente quiser fazer um trabalho aí todo com tinta acrílica, marcando os valores, assim, definindo aí claro, escuro, sombra, depois a gente pode acrescentar o óleo por cima, fica interessante, tá? Então eu vou até fazer isso aqui. Eu vou pegar aqui algumas cores aqui, acrílica, nós vamos, trabalhar com acrílico para a gente marcar todo o desenho, tá bom? Vamos começar a marcar claro e escuro. Isso aí. Aí nós vamos marcar todo o desenho. Depois a gente vem. Pode vir com óleo, tá? Então eu vou. Deixa eu pegar um frasco aqui para me pôr um pouco de água. Que a tinta acrílica, né? A gente vai trabalhar com água para diluir. Então vamos lá. Vou pôr aqui nesse recipiente mesmo aqui um pouquinho de água, só para a gente vir trabalhando com acrílico. Então o que que eu gosto de fazer? Eu gosto de fazer uma marcação, né? Marcar os valores, sombra, luz, tudo, para depois a gente vir com uma tinta óleo. Gosto de um pincelzinho leque, tá? Então esse aqui é um pincelzinho leque. É número 6, tá? Geralmente na numeração leque eles são um pouco mais abaixo, né? Se fosse um 6 em outro pincel era muito pequeno, né? Mas no leque é um pincel grande até. Se for analisar aqui, ó, colocando aqui próximo da minha mão aqui, então não é um pincel tão pequeno, né? Maroca Rodrigues, boa noite, professor Márcio, boa noite. Solange Gleide, a todos, boa noite. Então vamos lá. Vamos começar, né? Eu vou pegar aqui um tom assim mais neutro. Eu gosto de trabalhar com cores neutras, tá? Pego tons mais neutros pra gente fazer um esboço assim, marcar sombras. Então eu vou colocar aqui, ó. Aqui eu tenho tinta acrílica, tá, pessoal? Nessa etapa agora eu estou usando tinta acrílica. Amarelo indiano, tá bom? Vamos pegar aqui
amarelo indiano. Vou pegar um pouquinho de marrom Van Dyke. Marrom Van Dyke, né? Van Dyke. Tá bom. Então vamos lá. Vou pegar um pouquinho de água no recipiente, tá bom? Então nós vamos começar a marcar os valores aqui, né? Vou pegar um pincelzinho menor, pincelzinho leque, para a gente começar a definir. Então aqui eu tenho um pouquinho de água com marronzinho indiano aqui, ó. Estamos aqui assim, nossa. Aqui nós vamos marcar aqui, ó. Pegar o marrom puro, vou marcar o tronco aqui, tá? Então é o seguinte, eu não precisa tirar o excesso do carvão, vou descer um pouquinho mais, tá? Então lembrando que a imagem aqui é só uma referência, tá? É a fotografia. Então é uma referência, a gente não precisa ficar, não precisamos ficar muito preso em ficar olhando detalhezinho, fazer igual a fotografia, é só uma referência para servir a gente. A gente tem que soltar nossa imaginação, fazer jogar o nosso estilo, né? Deixar uma característica de pintura, não ficar parecendo fotografia. Então eu vou aqui aproveitar aqui, ó. Vou desenhar assim com vontade, né? A pintura, então você tem que aproveitar os momentos, né? Desde esboço, fazer assim com deixar sua característica lá própria, né? Cada artista tem a característica dele, né? Então vamos trabalhar aqui bem nos detalhes, né? Deixar uma pintura mais solta, né? Então vai ficar só referência. Então, mais ou menos aqui. Mesma coisa aqui também. Vamos pegar o marronzinho puro. Vamos fazer uma árvore mais casca mais grossa, trabalhada aqui. Os galhos mais retorcidos, né? Aqui assim por baixo, vamos. Então não é para ficar igual na imagem, tá, pessoal? Não pode ficar igual na fotografia, não. Vamos. Porque o que acontece? Quando você, a gente pega assim uma imagem, fica muito preso no detalhe. Quer fazer igual fotografia, igual tá ali. O que acontece? A gente acaba inibindo a nossa criatividade. E aí o que acontece? Toda vez que você for pintar, você tem que ter uma referência para se basear. Você não consegue soltar a sua criatividade, criar seu próprio estilo de pinceladas, essas coisas, movimentos, né? Então, por isso que você tem que usar como referência ali, mas você tem que ter sua própria identidade, né? Que é o seu estilo de pinceladas ali, que vai, quando a pessoa olhar assim na pintura, fala, essa pintura é de fulano, só nos traços, no estilo de jogar as cores ali, então as pessoas já vão conhecer o seu trabalho, né? Só. Não pode ficar muito. Então vamos mais ou menos aqui. Baseado nesse aqui. Agora, eu vou pegar um pouquinho até de um tom mais esverdeado. O violeta com indiano vai ficar bonito, hein? Azul da Prússia. Vamos pegar um pouquinho do azul da Prússia, indiano, marrom. Vamos pegar umas cores assim mais neutras, né? Siena queimada. Pôr um pouquinho de siena queimada também. Sérgio Brasileiro. Boa noite, Sérgio. Seja bem-vindo. Ronaldo Quixabeira. Boa noite, Márcio. Boa noite a todos os artistas, obrigado. Ernesto Simões, tarde chegou. Tarde, mas chegou. Sucesso e muita audiência na sua live. Obrigado, Ernesto. Então vamos lá, pessoal, né? Então vamos pegar agora aqui, ó. Nós vamos começar a marcar os escuros, né? Vamos pegar aqui, ó. Pode pegar até o siena queimada. Com azul da Prússia, um pouquinho de indiano.
Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos começar a marcar assim, ó. Todas as partes de marcar o escuro, né? Sem preocupação assim de preencher a tela, tá bom? Então, isso aqui é só um esboço, tá? Então, vamos usar aqui, ó, azul da Prússia, indiano, tá sendo queimada, né? Também. Então, uma tinta bem aguada assim, ó, né? Como se fosse uma aquarela, tá? Seria como se a gente estivesse trabalhando assim, fazendo um trabalho mais aquarelado. Ayrton Valdemar Rocha Machado. Boa noite, Márcio, boa noite. Reginaldo da Rocha, boa noite, professor Márcio. Obrigado, Reginaldo. Seja bem-vindo aí, né? A primeira live do ano. Então, isso aí. Aí a primeira coisa, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que analisar naquele trabalho e a gente direcionar o lado da luz. A gente tem que entender o lado que está na luz, tá? Não precisa ser o mesmo lado que está na imagem, mas eu analisando ali, eu estou vendo que a luz está vindo da direita para a esquerda, da esquerda para a direita, porque, ó, pode ver aqui que tem sombra aqui e uma sombra pega aqui, ó, bem na estrada aqui, né? Então vamos só dar uma sujadinha assim, pego as cores escuras, ó. Mais um aquareladinho, tá? Vamos pegar um amarelo. Isso aqui seria uma imprimatura, assim, uma. Só que a gente já vai dando ao mesmo tempo, vamos marcando as cores, assim, ó. Marcando sombra, luz, né? Depois que a gente preencher com acrílico, assim, a gente vem com óleo dando detalhe. O Reginaldo. Então, Reginaldo, vamos ver aqui se. Depende do tempo, né? Se for, de repente, termina, né? De repente a gente deixa para outra aula, né? Vamos fazer aqui um trabalho bem legal. Sem. É uma pintura rápida, né? Se eu ver que for demorar muito, aí eu deixo para a próxima aula terminar. É o Domingos, né? Quando tu terminar, eu queria a foto da pintura. Se puder postar no grupo da arte também. Aí eu posso sim. O Zé Arantes aí, doou R$ 2 aí. Obrigado, Zé. Seja bem-vindo aí. Primeira live do ano, né? Então vamos pegar aqui, ó. Esses tons aqui mais neutros, né? Então vamos pincelar aqui. Então isso aqui é uma base, pessoal, para depois a gente se orientar e jogar as outras cores, tá? Então vamos deixar mais aquarelado assim. Geralmente eu gosto de dar um fundo assim com acrílico, depois vem com o óleo, tá? Trabalhando. Aí vamos pegar agora um pouco de siena queimada mesmo, ó. Indiano. Aí eu vou passar aqui no caminho aqui, só pra gente marcar. Então aqui, pessoal, eu tô assim pintando o estilo assim como se fosse aquarela. Aí quando eu quero clarear, eu jogo mais branco, mais água, né? Só que é uma imprimatura, só pra gente marcar aqui, ó. Depois a gente vem com as outras cores, ó. Que eu jogo bastante água. Isso é mais uma aquarela, só pra gente fazer um esboço aqui, um pré-esboço aí. Pré-esboço não, esboço mesmo, né? Jogando as cores aí, marcando os valores, que eu nem falei pra vocês aí. Aí depois a gente vem com as outras cores, tá bom? Então aqui nessa etapa eu não joguei nem. Não usei nem branco, é só a tinta diluída mesmo aqui, ó. Que eu vou fazer isso, o seguinte, eu vou marcar aqui, ó. Aqui vai ter uma vegetaçãozinha no fundo, um pouquinho de verde. Também, depois nós vamos pôr alguns detalhes aqui.
Ficou até meio amareladinho. Tem perigo não, tá? Aqui bastante água, tá? Jogo água aqui pra mim clarear. Ficou até meio amarelo, pincel de amarelo, não tem problema. Eu falei pra vocês, é só um esboço pra gente assim se orientar. Depois nós vamos, ó, aqui dá uma sujadinha, não tem problema, ó. Aqui nós vamos clareando um pouquinho da tinta bem diluidinha. Fica até bom para jogar as outras cores, porque depois a tela não absorve muito. Então, aqui mais um. Basicamente, nós fizemos um esboço aí. Eu vou pegar um pouquinho de carmim, tá? Vou marcar essa árvore mais escura aqui. Acrescentar aqui. Já vou deixar assim meio. O esboço bem de leve, tá bom? Assim. Jogar aqui, ó. Então eu coloquei carmim com um pouquinho do azul, azul ultramar da Prússia. Aí eu vou ter um tom assim mais lilás, né? Também Fátima Carreiras, boa noite, professor. Boa noite, Fátima. Seja bem-vindo a mais uma live. Beatriz Pisaia, boa noite, Márcio, e a todos que amam pintura. Boa noite, Beatriz. Seja bem-vindo. Então é isso aí, tá bom? Estamos aqui, ó. Eu já dei um leve formato. Agora a gente vai ter que dar uma secada aqui, tá? Então, para isso eu uso um soprador térmico, tá? Como é tinta acrílica. Vou colocar aqui. Então vou usar um soprador térmico para a gente dar uma acelerada no processo aqui, tá bom? Da tinta, da secagem da tinta. Só vou colocar aqui. Aí nós vamos colocar aqui para a gente começar. Aí. Né? Olha, a tinta ficou até meio espalhada assim, ela meio aquarelada, né, pessoal? Ela vai espalhando. Vou pegar agora o soprador térmico, ó. Ele dá até uma caída na luz, né? Tô piscando. Eu vou usar o secador térmico para me acelerar a secagem da tinta, tá? Eu consigo. Olha, a tinta chega e espalha, ó. Ficou bem aguadinha mesmo. Anselmo New Arts, boa noite, Márcio, assistindo aqui em Ribeirão das Neves, grande Belo Horizonte. Já tá ficando bonito. Boa noite, Anselmo, seja bem-vindo aí. Agora eu vou dar uma secada aqui, pessoal, né? Vou acelerar a secagem da tinta. Ficou bem aquarelado o fundo, tá? Agora a tinta vai ter que... Se não tiver um soprador térmico, pode ser um secador de cabelo mesmo, tá? Secador de cabelo. Vamos acelerar aqui, ó, o processo de secar. Senão a gente tem que esperar, né, muito tempo. Então eu já coloco aqui pra gente já continuar com a nossa aula. Geralmente eu não deixo o soprador num canto só,
deixa numa parte. Aí ele começa a pipocar a tinta. Tem que passar um pouquinho pro outro lado. E vai, né? Não pode ficar em um canto só. Isso, aqui já tá seco, ó. A vantagem da tinta acrílica é isso aí, pessoal. Seca rápido, facilita, né? Aqui já tá quase. Então vamos acelerar o processo. Marcos da Cruz, boa noite. Professor, boa noite, Marcos. Seja bem-vindo. Ramon Flores, boa noite, Márcio. Boa noite, Ramon. Seja bem-vindo aí a mais uma live. Ficou bem aquarelado, né, pessoal? Ficou legal até o efeito, né? Vamos ver aqui. Acho que vou dar uma mudada nessa luz ali. Tá quase secando, pessoal. Vamos passar mais um pouquinho. Aí. Ela tá um. Dá uma leve enxugada aqui. Nós vamos entrar com óleo agora. Ó. Passei num canto só, ela levanta, não pode. Ela já abaixa já. Não pode esquentar de uma vez. Acelerar mais, né? O processo aqui tá um pouquinho molhado. Aqui também tá. Vou acelerar mais no céu, que eu vou trabalhar mais no céu agora. Aí. Tá bem seco já, ó. Já secou. Já pode já trabalhar já. Isso aí, agora nós vamos começar a trabalhar no óleo, tá? Só um minutinho, pessoal.
Rodrigo Faleiros, boa noite, mestre. Boa noite, Rodrigo. Solange Torga, está lindo, aquarelado, por mim ficava assim. É, bem aquarelado, né? Legal. É, Solange Torga, aparecendo gravura antigas. Caminhando com Iracema. Boa noite, pessoal. Boa noite. Ilka Padilha, amigos da família da arte. Boa noite, pessoal. Todo mundo aí, né? Então, tá presente aí. Então, tranquilo. Agora, nós vamos entrar com a tinta óleo. Então, nós vamos começar pelo céu. Deixa eu só dar uma limpada na paleta. Que agora nós vamos trocar de cor, né? Nós vamos tirar as cores aí. Nós vamos pegar uma tinta óleo para trabalhar aí. Vamos pegar uma tinta óleo aí. Vou pegar uma espátula, vou limpar aqui. Limpar bem aqui. Vamos entrar com tinta óleo. Vamos lá. Vamos começar com o óleo. Então, tomar só um pouquinho de água aqui. Deixa eu arrumar esse material. Já vamos continuar. Vamos pegar aqui para iniciar aqui, né? Vamos colocar branco de titânio. Aqui eu tenho alaranjado, um pouquinho de alaranjado. Branco de titânio alaranjado. E vamos pôr um pouquinho de azul hortênsia. Azul hortênsia. Eu vou puxar essa gravura para baixo, que ela tá na frente ali, né? Deixa eu arrastar ela para baixo. Deixar ela aqui. Então agora nós vamos começar a fazer o céu, né? Depois nós vamos fazer todo esse fundo aqui. Tem um fundo aqui bem claro. O céu também vai ser bem suave. Vou acrescentar aqui o medium, né? Que vai ser vou colocar óleo de linhaça, vou colocar aqui. Então eu tenho aqui, ó, vou colocar uma tampinha de óleo de linhaça, vou pegar um secante de cobalto. Vou pegar uma tampinha de secante, um pouquinho ali. E vou colocar uma tampinha de terebentina, tá? Onde? Na verdade o secante tem um pouco menos, na verdade. Vou colocar uma terebentina. Vou colocar um pouquinho mais de óleo, né? O óleo a gente acrescenta um pouquinho mais.
Vou pegar um pincel grande, tá? Deixa eu ver como é que tá meus pincéis aqui. Vou pegar esse pincel grande aqui. É o número 16. Tá bom? Liliane Martins, boa noite, professor. Senti falta das lives. Obrigado. É, eu também tava com falta já também, assim, sentindo falta, né? Bastante tempo, né? Sem a live aí. Rosimeire Reverte, boa noite, Márcio. João Viana. Boa noite. Então vamos lá, pessoal. Então vamos começar aqui, ó. Então, um medium eu coloquei aqui. Óleo de linhaça, secante. Óleo de linhaça, terebentina e um pouco de secante, tá? Meia, meio. Meio de óleo, meio de secante. Meio de óleo, meio de terebentina e um pouco de secante. Vou molhar o pincel aqui no medium. Na mistura aqui, que é o medium, né? Então vamos pegar um pouquinho de laranja. Desse laranjado aqui, da Acrylex. E branco. Laranjado não, é o laranja mesmo, né? Esse aqui é o 307. Laranja da Acrylex aí. Então vamos pegar esse tom mais laranja. Vamos fazer uma tinta um pouco magra, né? Só que não muito magra também. Senão vai ficar só medium aqui. Então vamos fazer uma mistura aqui. Então vamos preencher aqui toda a parte clara do céu. Val dos Prazeres, que linda paisagem. Boa noite, Val, seja bem-vindo a mais uma live, né? Então nós vamos fazer aqui a partir dessa fotografia aqui. Eu peguei uma fotografia, só que a gente não vai se prender aí nesses detalhes aí. Fica muito. Então vamos usar aqui só como referência, né? Então vamos lá. Ó, pode ver que aqui às vezes nós vamos cobrir a árvore aqui. Então, pinceladas curtas, né? Vamos fazer toda essa parte aí. Rafael Costa, boa noite, Márcio. Tamo junto. Obrigado, Rafael. Seja bem-vindo aí. Mais uma live aí. Então vamos lá. Aqui nós vamos dar algumas pinceladas aqui e marcar toda a parte. Vamos acrescentar então laranja, né? Branco e o medium, né? Então vamos preencher essa parte da tela. Vamos pegar essas cores aí. Vamos subir. Geralmente eu aumento um pouquinho mais, tá? Do que eu quero. Porque na hora que eu entrar com uma outra cor, com a parte mais azul do céu, ela vai invadindo a parte clara. Então vai ficar menor a parte clara. Então geralmente essa parte clara eu aumento mais do que a gente consegue ver ali na imagem, do que a gente está visualizando, né? Então é isso aí. Aumentei mais. Agora eu vou pegar, ó, nessa mesma mistura, eu vou acrescentar azul hortênsia, tá? Acrescentei azul hortênsia. Nós vamos, como eu falei para vocês ali, eu vou deixar um pouquinho mais azul do que tá, tá bom? Ulisses Pisserni, boa noite, Ulisses, seja bem-vindo. Tiago de Jesus Santos, professor, estou pintando algumas paisagens, como faço para mandar umas fotos para o senhor analisar?
Para eu melhorar mais, eu não tô pegando, não tô pegando a aula. Tiago de Jesus, né? Ô Tiago, eu vou fazer o seguinte. Eu vou compartilhar o grupo com você aqui no chat, só um minutinho. Tem o nosso grupo ali. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui. Deixa eu ver só configurações do grupo. Enviar. Convidar por link. Deixa eu ver aqui. Eu vou mandar aqui o link do grupo, tá? Eu enviei o link do grupo aqui no WhatsApp. Do WhatsApp ali, você entra no grupo. Aí a gente comunica lá, tá bom? Então vamos lá, né? Vamos continuar. Deixa eu ver aqui como é que tá. Acrescentar um pouquinho mais de. Acrescentar um pouco, colocar um pouco mais de branco para a gente continuar, né? Então vamos preencher toda a parte do céu aqui. Deixar mais azulado em cima, tá? Primeiro eu preencho, né? Depois eu venho misturando as cores, tá? Vamos se preocupar agora só em preencher a tela. Preciso me preocupar agora com detalhes, né? Isso aí. Agora eu vou vir trabalhando mais aqui, né? Vamos pegar o pincel aqui, eu vou girando, ó. Eu vou criando movimentos de nuvens, né? Ó, vou toda na parte do céu aqui, ó. Então eu vou girando, ó. Aqui eu vou misturar mais. Também eu vou misturar um pouquinho mais, né? Tirar um pouco. Podemos entrar um pouquinho mais nas outras cores. Depois a gente vem. Então aqui nós vamos só misturar. Criar movimento de nuvem, só. Nós vamos misturando, girando. Aqui
Nós vamos criando aqui também, ó. Vamos criando esses movimentos aqui, ó. Podemos entrar uma cor na outra, ó. Misturando, né? Nós vamos formando o céu, ó. Isso aí. Então aqui a gente já definiu a parte do céu. Vamos lá. Então aqui a gente fez toda essa parte do céu. Agora nós vamos trabalhar nessa parte do fundo aqui da vegetação aqui, ó, né? Tem uma vegetação no fundo. Então para isso eu vou pegar um pouquinho de próprio azul ultramar, tá? Pegar um pouquinho de azul ultramar. Eu vou usar um pouquinho de terra de siena queimada, tá? Deixa eu ver se eu acho aqui. Ou alizarim. Vou usar um pouquinho de alizarim mesmo. Aqui, ó. Alizarim com terra de, com azul ultramar, tá bom? Então vamos pegar aqui, ó, azul ultramar e alizarim. Agora nós vamos fazer a vegetação do fundo, tá? Tem uma vegetaçãozinha bem distante aqui. Azul ultramar com alizarim, tá? Vamos pegar aqui. Então vamos marcar essa mata aqui no fundo, tá bom? Aqui depois vai ter umas vegetação por cima, vai cobrir, vamos pôr aqui. Vai que a gente resolve não pôr. Então já tá aqui. Isso aí. Então aqui a gente definiu aqui, né? Essa parte do fundo ali. Deixa eu ver se tem mais mensagem do pessoal aí. Então vamos lá. Agora eu vou pegar um tom mais um verdinho. Pode ser até o esmeralda mesmo. Vou usar um pouquinho do verde esmeralda. Aí nós vamos criar algumas cores assim pra gente fazer essa mata do fundo ali, tá bom? Fazer essa matinha do fundo. Eu gosto de usar espátula, eu vou pegar a espátula, vou misturar aqui. Nós vamos trabalhar com uma espátula. Então vamos lá. Então eu vou pegar aqui, ó, próprio branco, tá? Um pouquinho do verde esmeralda. E vou jogar um pouquinho do laranja. Vou deixar mais queimadinho.
fazer um tom mais claro. Esse tom aqui nós vamos trabalhar na parte do fundo aí, profundidade, né? Deixa eu pegar um pincel um pouquinho macio aqui. Deixa um pincelzinho mais menorzinho, né? Pincelzinho tá aqui, tá? Deixa eu só limpar o meu pincel aqui. Então vamos lá. Pegar um pincel menor. Então vamos pegar esse tom aqui. Até um pouquinho de alisarinho aqui. Eu gosto de deixar ele mais queimadinho. Então vamos fazer o seguinte aqui. Vamos dar algumas pinceladas assim. Sem preencher muita tela, tá? Então coloca aquela cor ali e damos. O princípio é mais podemos pegar até um pouco desse verdinho aqui, ó. Vamos dar uma misturadinha, quebrar um pouquinho esse roxo, né? Deixar um pouquinho meio a princípio é isso aqui, né? Isso aí. Agora nós vamos pegar um marronzinho. Deixa eu achar algum tom de marrom aqui para a gente trabalhar. Eu gosto desse tom aqui do laca de garança rosa antiga, né? Vamos pegar aqui um pincel, uma espátula, tá? Vou pegar uma espátula aqui, ó. Vamos pegar esse laca de garança rosa antigo aqui, ó. Jogar um pouco desse alaranjado e branco, tá? Eu vou pegar esse tom aqui. Vou dar umas pinceladas aqui pra gente definir já a estrada, tá? Vou jogar um pouquinho de alisarinho com esse laca de garança rosa antigo, um azulzinho. Nós vamos um pouquinho mais assim desse tom. Então aqui nós vamos pincelando. Eu gosto de uma cor também aqui, que é o 94, tá? Vamos pôr aqui estilo de grampardo. Vamos pôr um pouco do 94, que é o estilo de grampardo. Ainda mais marronzinho, com laca de garança rosa antiga. Então aqui nós vamos pincelar toda a parte escura aqui. Aqui eu vou pincelar assim todo. A princípio mais bagunçado, eu vou jogar mais branco agora. Vou clarear. Vou pôr mais um pouquinho de branco, tá? Aí nós vamos clarear aquela parte do nessa mistura. Vamos clarear essa parte aqui, ó. Ali tem uma estradinha, né? Aqui, ó. Ela vai pra lá, ela some aqui. Então a gente, agora vamos misturando aqui. Agora vamos dar algumas pinceladas aqui, ó. Vamos já começar a dar um movimento aqui assim na estrada.
pinceladas curtas, ó. Nós vamos começar a trabalhar aqui, tá? Vamos começar a trabalhar aqui, né? Pincelar bem. Já demos um assim leve formato aí na vegetação aí. Deixa eu pegar um pouco aqui de carmim, tem ali. Alizarin, eu vou pegar um. Alizarin tem ali. Vou limpar o pincel. Vou pegar um pincelzinho leque agora, tá? Cadê o leque? Eu acho que eu tinha um aqui. Nós vamos esboçar, né? Aquele leque lá. Vamos pegar esse leque. Vamos começar a trabalhar nesse primeiro plano aí. Então, primeiro plano eu vou escurecer aqui. Vou usar alizarim, né? Com lacre. Com essas cores aqui, ó. Lacre de garança rosa antiga e tal. Aí eu vou deixar um mais escuro aqui. Jesus, deixa eu ver aqui. Professor, estou pintando uma paisagem, como faço? Ah, já mandou, né? Beleza. Otton Correia, vai ficar show. Boa noite. Boa noite, Otton. Seja bem-vindo, tá? Mais uma live aí. Então vamos pegar esse tom mais escuro aqui. Então o que que a gente vai fazer? Vou começar. Mesma coisa que a gente fez lá, ó, pessoal. Comecei a marcar um escuro, né? Também, se quiser dar umas. Simular uns matinhos, umas coisinhas. Geralmente a gente escurece, depois a gente vem com um tom mais claro, né? Vou jogar um pouquinho de amarelinho aqui, ó. Depois a gente vem trabalhando com outras cores, né? Princípio é isso aqui. Então aqui já tem que estar um pouquinho mais escuro, porque está mais próximo, né? Um plano mais próximo ali. Aqui também, mesma coisa, ó. Vamos pegar aqui o. Vermelho, é o esmeralda com vermelhox transparente, alizarim, essas cores mais escuras. Então nós vamos começar aqui a marcar esse plano aqui mais próximo, mais escuro, né? Então vamos escurecer porque depois a gente vai clareando aos pouquinhos, né? Então vamos jogar sempre um tom mais escuro, vem com um tom mais claro. Lá no fundo é mais claro, tá? Que eu não marquei aqui, é mais azuladinho. Que é aqui, ó. Um pouquinho disso. Então aqui é tudo mais escuro, mais claro, né? Aqui também, ó. Aqui a gente pode dar umas pinceladinhas, ó, com o próprio leque, né? Cantinho, o lateral do leque, bem no cantinho e então. Tal. Vamos trabalhando nessas matinhas. Depois a gente vem retocando, ver o que tem que melhorar, né? No princípio aqui vamos dar umas batidinhas aqui. Então vamos lá. Vamos pegar um verde esmeralda com um tom mais escuro aqui, ó.
Nós vamos começar a marcar essa parte escura aqui, ó. Vamos marcar aqui onde vai ser essa vegetação aqui. Que é bem escuro, tá? Que nós escurecemos bem, que tá bem mais próximo aqui para contrastar com aquela parte do fundo, né? Então vamos. Aqui a mesma coisa também. Depois a gente começa a jogar detalhes, né? Assim. Princípio, nós vamos marcar todo esse escuro. A gente começa a trabalhar nos detalhes. Fábio Galdinho, boa noite, tá ficando com harmonia. Obrigado. Agora nós vamos escurecer aqui, ó, né? O verde com o vermelho aqui. O princípio é isso aí, né? Devagarzinho nós vamos trabalhando com os detalhes, né? Eu vou pegar um tom mais escuro, vou começar a dar uma trabalhada nessas árvores aí. Primeiro plano aí no. Deixa eu achar um tom mais escuro aqui. Deixa eu pegar um. Eu vou pegar aqui uma cor preta, eu não uso muito aqui não, tá? Mas se a gente pegar um preto com vermelho, a gente vai ter um marrom escuro. Vou pegar um preto e um vermelho francês. Eu vou fazer um tom mais escuro aí. Nós vamos agora trabalhar na. Colocar um vermelhinho aqui mesmo, ó. Preto aqui no. Então vamos lá. Agora vamos trabalhar na nessas árvores, né? Vamos aqui. Preto e vermelho. Essa erva aqui eu vou descer até mais baixa, pra ficar mais aqui para baixo, né? Tem várias árvores também, vamos colocar outras árvores aqui. Agora vou colocar uns galhos aqui a mais, né? Também a mesma coisa, tá, pessoal? Tem umas árvores aqui. Pôr mais árvores aqui, tá? Ali não tenho, que nem eu falei pra vocês, é só pra gente se basear, tá? A gente não vai ficar muito olhando na fotografia, tentando fazer fiel, é só uma referência pra gente trabalhar.
Então, fiz os galhos principais aqui com esse pincel aqui. Aí eu pego um pincelzinho zero. Aí eu começo a puxar mais galhos, tá? Aqui assim, ó. Vamos puxar mais galhos. Aqui também. Tirar uns galhos mais. Então, baseado nisso aí. Demos um leve formato aí. Agora nós vamos pegar um pouquinho de alizarim, né? Carmim mesmo, vamos pegar o carmim. Tem aqui, ó. Pegar o carmim e vou começar a trabalhar aqui nas partes escuras, tá? Onde que a gente vai fazer as flores. Vamos escurecer aqui, ó. Carmim com o próprio escuro ali de verde, ó. Aquele verde escuro. Nós vamos começar trabalhando com um tom mais escuro, tá? Bem escuro. Depois a gente vem clareando, tá? Primeira coisa, bem escuro. Primeira parte, né? Etapa aqui que é o fundo. Vamos fazer bem escuro mesmo. Vamos escurecer bem, tá? Essa parte aqui. Continuar com o nosso trabalho aí, né? Então vamos começar lá, continuar. Otton Correia, vai ficar show de bola. Eu já vi. Antônio José Veloso, boa noite a todos. Estamos aqui pela primeira vez para prestigiar nosso mestre Márcio. Prazer muito grande estar aqui. Obrigado, Antônio José Veloso. Seja bem-vindo. Tá bom? Seja bem-vindo à nossa live aí. A gente tem live aí semanalmente, tá, pessoal? Só lembrando aí que a gente tem live na segunda, na quarta e na sexta, às 19 horas, tá bom? Estamos aqui, ó. Vamos escurecer aqui. Também um pouquinho do verde. Nós vamos trabalhar aqui nessa parte aqui agora, né? Essa árvore aqui. Aqui a gente vai preenchendo tudo aqui. Depois a gente vem com os outros tons aí, trabalhando ali. Tomar um chimarrão, né, pessoal? Tomar um chimarrão aí, pessoal? Quem aceita aí um chimarrão? Então vamos lá, né?
Tá aí, põe aqui, ó. Põe a cadeira aqui, você não vê? Fátima Correia, Dora. Toma chimarrão também, Fátima? Que bom. Já botando. José Newton, já botando os Guararapes. Boa noite. Então, pessoal, agora aqui nós vamos começar detalhar, né? Vamos pegar aqui, por exemplo, ó, tom mais escuro, ou vermelho mesmo, com preto, pode ser até. Maria Soares Zanin, boa noite. Boa noite, Maria Soares. Seja bem-vindo a mais uma live, né? Aqui, ó, o que, que a gente pode fazer? Vamos fazer barranco, pessoal. Tá bom? Como eu falei pra vocês ali, a gente não precisa ficar muito preso naquela fotografia, tá? Ali é só uma referência. Então, eu vou escurecer aqui. Vou fazer um barranco, porque o barranco fica bonito, tá? Tudo que fica bonito é válido. Marcos Rodrigues, se fosse um vinho, eu aceitaria. Ah, oh, desculpa. Maroca Rodrigues. Ah, um vinho é bom também, viu? Eu também gosto, hein? Nossa. Solange Torga. Bem mais interessante do que a foto está ficando. É, que nem eu falei pra vocês, pessoal. A foto, ela tem que servir o artista. Não o artista servir a foto, né? A foto é só uma referência. Então, a gente... É, baseado ali, a gente, na foto, a gente vai criando, jogando luz, sombra, contraste, né? Aumentando o contraste, mudando uma coisa, colocando, acrescentando alguma coisa que fica melhor, né? Ou retirando, né? Deixa eu ver aqui mais, se fosse... Ayrton Valdemar da Rocha. O Márcio gostaria de... O Márcio gosta de chimarrão, por acaso és gaúcho? Eu sou, adoro. Ayrton, eu não sou não, viu? Mas a minha mulher toma, minha sogra é gaúcha, o pessoal tudo aqui toma, né? Eu aprendi a tomar aqui com o pessoal aqui. Foi? Né? Aí eu acostumei, né? Como minha esposa toma também, né? O pessoal, minha família da minha esposa tudo toma, então... Eu acostumei, peguei o hábito aí de tomar. Mas eu adoro. Pode estar calor, pode estar o jeito que for, eu tô tomando. Vamos pôr um barranquinho aqui mais baixo, umas pedras. Então é isso aí. Maria Soares, encantada com essa grama e o caminho. Depois eu vou jogar uma luz, viu, Maria Soares? Vai ficar bonito. Ayrton Valdemar da Rocha Machado. Pois sou gaúcho de Alvorada, Rio Grande do Sul. É isso aí, Ayrton. Muito bom, né? Chimarrão. Chimarrãozinho é bom. Nossa, eu adoro. A gente toma todo dia aqui, viu? De manhã e à tarde, e à noite, né? A gente acorda ali, toma um chimarrãozinho e depois nós vamos trabalhar. Então é isso aqui, né? Então aqui, pessoal, eu comecei aqui... Marquei aqui um escuro para fazer pedras, né? Barranco aqui. Então agora nós vamos começar a trabalhar aqui também no meio, ó. Vou jogar um escurinho. Pegar um tom mais avermelhadinho. Ó, joga um amarelinho aqui. É uma pessoa da B2W. É outro, rapaz? Aqui, ó. Agora nós vamos pincelando assim, ó. Vamos misturando, ó. Misturando o barranco, ó. E pegando esse tom aqui e jogando lá. Levando pra dentro, né? Pega o escuro aqui, nós vamos levando pra dentro. Aqui nós vamos trabalhando aqui. Agora, né? Agora é a hora da gente começar nos detalhes, tá? O detalhe é que vai deixar bonito. Sem muita pressa, né? Nós temos que enriquecer a paisagem com bastante detalhe. Tirar essas divisões aqui, ó.
Isso que eu falo pro pessoal lá do curso lá, sobre essas divisões aqui, assim, né? A gente então mistura, ó, vai entrando uma cor dentro da outra, ó, no caso ali, ó, vai misturando aqui, tirando essa linha que divide aqui, ó. Aqui também é a mesma coisa, né? Tem que deixar mais misturadinho, né? Fica mais natural. Deixa eu ver aqui. A Nadir Brit, bela obra de arte. Obrigado, Anair. A Nadir, né? Ramon Flores, Márcio, muito bacana ouvir suas dicas sobre referência. Sempre me prendi a fotos e isso torna angustiante a arte de pintar, é verdade. Pois sou muito perfeccionista, ouvi você dizer isso é libertador. É isso aí mesmo. Tem que usar só como referência. A fotografia é para servir a gente, né? Na verdade, não. A gente servir a fotografia. Antônio Veloso. Sou aqui de Fortaleza, mas aprendi a tomar chimarrão com amigos gaúchos. E até hoje se tornou um hábito o nosso convívio diariamente. Convivência diária. É isso aí mesmo. Eu também aprendi aqui com a minha esposa. Amilson Gomes, boa noite, Márcio. Sempre pintando lindas telas. Obrigado, Amilson. Rodrigo Faleiro, você usa o diluente do começo ao fim da pintura? Eu sempre uso, viu, Rodrigo? Só depois na parte de jogar assim, mas as partes mais espessas, as massas, né, os volumes, aí eu uso bem pouco, porque senão fica muito diluído. Mas geralmente eu uso na tela toda até para acelerar um pouco, para secar, né, mais rápido. Então é isso aí. Agora, pessoal, nós vamos começar a clarear aqui, clarear esse mato do fundo, né? Eu vou jogar algumas cores mais quentes, porque às vezes a pintura fica muito fria, né? O verde esmeralda, ele é um verde muito frio. Então eu vou pegar alguns tons aqui mais quentes para a gente iluminar aqui, né? Tem esse verde aqui que é muito bonito. Esse verde da Maimeri. Maimeri, né? Maimeri. É um verde aqui que é. Nem sei o nome desse verde. Vou pegar aqui um pouco dele. Vou usar essa tinta aqui. Então agora nós vamos. Vou misturar aqui, deixa eu tirar esses pincéis daqui. Fazer um tom mais claro aqui de verde pra gente já começar a dar um colorido. Essas telas pequenininhas também é pra dar detalhe é mais difícil, né? Se fosse uma tela maior assim, é bem melhor para trabalhar. Então tranquilo. Vamos limpar o pincel aqui. Ok? Começar agora com um tom mais claro, o verdinho. Vou pegar a espátula, pessoal. Então, geralmente eu sempre uso espátula, tá? A espátula é para mistura melhor. Olha aí, ó. Consegui montar um verde bonito aqui. Jogar um pouquinho de óleo, né? Porque senão às vezes ela fica muito dura, então ela fica no pincel, não solta do pincel. Na hora que você bate ali para dar umas pinceladinhas, ela volta de novo, não fica no pincel. Então eu jogo um pouquinho da mistura ali para deixar ela um pouquinho mais cremosa, né? Não muito molhada também, porque agora nessa etapa eu quero trabalhar com volume, né? Vou deixar a tinta um pouquinho mais espessa, né? As massas, né? Vamos ver esse pincel aqui. Na verdade, pessoal, o pincel, cada estilo de pincel ele dá um formato diferente de vegetação. Então é bom vocês ir treinando, testando pincéis. Cada pincel dá um formato diferente. Eu vou usar esse aqui, ó, língua de gato, né? Ele é arredondadinho, né? O apelido dele é língua de gato. Pincel ovalado, tá bom? Então eu vou pegar aqui, ó, um pouquinho desse verdinho e vou pegar do lado esquerdo da vegetação, é o lado que recebe uma incidência maior de luz, porque a luz está vindo da esquerda para a direita, né? Então, esse lado aqui a gente vai trabalhar bastante, tá? Vamos colocar ali. A princípio, agora, pessoal, eu vou trabalhando com o pincel bem sem carregar muito, porque eu estou definindo, né? Eu vou definindo aonde que eu quero luz, sombra. Depois, aí, quando tiver assim
quando tiver montado assim toda a composição, aí eu vou analisando, eu vejo aonde que tem a necessidade maior de luz, tá bom? Então esse pincel aqui, ó, tinta só de um lado, tá bom? Coloco a tinta aqui no pincel e esse lado da tinta vai para cima, tá bom? Então coloco. A gente não, eu não gosto de misturar a tinta com o pincel na hora de fazer a vegetação. Eu gosto de misturar com a espátula, por quê? Eu vou explicar para vocês. Quando você pega um pincel aqui, você pega e começa a misturar assim, ó, para fazer a cor. Ó, fica tinta embaixo, fica tinta em cima e bagunça todo o formato do pincel. Então eu misturo com a espátula e venho bem de leve, coloco a tinta e a tinta vai para cima. Então fica, pode ver que a tinta fica bem desenhadinha, ó, formato de copa no pincel. Quando você mistura assim, bagunça tudo. Eu pelo menos eu aprendi assim, né, com meu professor. Então eu acho mais prático dessa forma, tá bom? Misturar com a espátula. Então tá bom. Olha aqui. Então vamos começar por cima. Jogar uma tinta ali, ó. Que pula. Deixei um espacinho aqui. Ó, e vou carregar mais a parte de baixo, né? Deixar algumas partes mais escuras, ó. Tá vendo que tem, ó, tem um montinho aqui, uma copinha aqui, tem outra aqui. Aqui ficou uma profundidade aqui sem muito, né? Então aqui a mesma coisa. Eu vou jogar aqui, ó, porque aqui estava muito certo aqui. Então eu vou jogar um pouquinho para lá, né? Então aqui ficou, ó, o desenho, tá vendo de luz? Então ficou isso aqui, ó. Então isso aí é muito importante, viu? Esses formatos assim, na hora de você montar sua composição, tá bom? É uma dica assim, uma dica simples, uma coisinha simples, mas que faz toda a diferença na pintura, tá bom? Deixa eu ver aqui mais perguntas do pessoal. Sim, parabéns, professor. José Newton, obrigado. Maroca, nossa, está maravilhosa. Obrigado, Maroca. Johnny Buarque Vasconcelos, boa noite, professor. Mais uma vez, parabéns por tanto talento. E obrigado por compartilhar conosco. Obrigado, Johnny. Tá bom? Mas é isso aí. Para mim aqui é um prazer compartilhar com vocês o meu conhecimento, tá bom? Um pouco que eu sei aí do meu conhecimento, então eu gosto disso aí, tá? Olha, então vamos jogar um tonzinho aqui, um pouco aqui. Esse lado aqui a gente tem que escurecer, tá bom? Vou colocar mais verde esmeralda, um pouquinho do vermelho, até do preto mesmo tá aqui. Eu não sou muito de usar preto, mas como tem aqui, coloquei ali, às vezes eu uso aí. Então usei um pouquinho aqui. Eu vou deixar esse lado escuro, tá bom? Porque a luz vem da esquerda para a direita, então essa parte mais escura. Então é isso aí, ó. Ó, que legal, né? Então aqui a gente assim, eu dei uma clareada assim bem de leve na pintura, tá bom? Eu começo de leve e vou escurecendo. Então vamos lá, né? Então agora eu vou pegar esse tom aqui e vou trabalhar nesse lado aqui, tá bom? Aqui eu vou jogar um pouquinho assim por cima. Eu vou jogar um pouquinho desse escuro também aqui. Mais clarinho. Vou pegar um pouco desse escuro aqui e vou subir mais aqui, ó. Vamos colocar umas vegetações aqui, mais uma árvore aqui mais alta, né? Para não ficar. Tá bom? Então vamos lá. Escurecer aqui. Às vezes a pintura assim, pessoal, a gente vai trabalhando, às vezes fica muito molhada. Às vezes tem necessidade de esperar secar, tá? Às vezes, né? Pra gente continuar. Porque senão a gente pode até fazer, né? Depende da pintura, mas às vezes secando você consegue jogar mais luz em cima, realçar mais, entendeu? Fica bem melhor o trabalho. Eu vou pegar um tom mais alaranjado para mim deixar uma
Deixa eu jogar um pouco desse laranja aqui. Vou misturar um pouquinho desse laranja no amarelo, no verdinho aqui, no claro. Vou criar um tom mais queimado assim. Quero deixar mais. Isso aí. Deixar um tom mais assim. Então agora com esse tom aqui nós vamos começar. Clarear aqui, tá bom? Aqui, ó. Vamos. Jogar uma luz assim por cima. Olha, vocês notem aqui que eu comecei descendo as pinceladas, porque eu quero como se fosse dar uma sensação de barranco, de descida, né? Então, se eu pincelar na horizontal, que nem aqui, ó, aqui está na horizontal, né? Então, está mais plano. Aqui no primeiro plano, como é mais descida, então eu pincelo descendo para baixo, tá bom? Para dar uma sensação aqui de descida mesmo, tá bom? Então eu desço aqui, ó. A mesma coisa aqui também, tá? Eu vou pegar aqui um pouco desse tom aqui, ó. E vou trabalhando aqui também. Só que eu vou pincelando assim para baixo, porque eu quero uma sensação um pouquinho de descida, tá bom? Pra ficar. Como assim, nessa parte aqui é mais distante, então a tendência é planar. O olhar da gente assim vai enxergando mais claro e mais plano. À medida que vai se aproximando, então a gente vai descendo ali que a gente consegue observar mais assim, vai no olho ali a descida, cavidade, todos esses trabalhos, esses detalhes assim. Então aqui a gente tem que trabalhar mais nesse primeiro plano, tá? E lá nos planos mais distantes vai ficando mais alinhado assim horizontalmente. Então tá bom. E vamos aqui. Vamos trabalhar aqui nessa parte. Então aqui assim já deu uma, mais ou menos aí deu um formato meio de profundidade aqui, né? Deixa eu ver aqui. Obrigado, Johnny, né? Já respondi. Depois tem aqui a Maria Cristina. Boa noite, professor. Hoje não pude estar presente, assistirei mais tarde. Tudo bem, pode assistir, vai estar. Essa live ainda vai ficar disponível uns dias, depois ela vai para o grupo de membros, tá? Mas pelo menos uma semana aí vai estar disponível ali no canal ali. Lauriano Rodrigues Neto, né? Boa noite, uma ótima live para você. Obrigado. O Sávio, a tua pintura ficou mais bela que dá foto de referência. Obrigado, Domingues. A gente tenta, assim, usar como referência, né? Igual eu falei pra vocês. A gente vai acrescentando toque, né? Solange Torga ficou escuro. Solange, eu vou iluminar, tá? Será que apagou alguma luz? Pode ser. É que a noite. Deixa eu virar aqui pra frente aqui. Olha aqui. Dá uma olhada se clareou mais aqui. É que eu virei a luz do lado, eu achei que estava muito claro. Deixa eu ver aqui. Pode ser. Dá uma olhada aí, Solange, se ficou melhor aí. Eu virei a luz mais para. Aqui eu vou clarear mais, viu? Depois a gente vai começar a trabalhar mais aqui. Nós vamos clareando, né, aos pouquinho.
Agora eu pego um pouquinho mais de carminha aqui, ó. Nós vamos pincelando aqui. Aqui vamos pincelando. Então é isso aí, né? Agora eu vou fazer um tom mais clarinho para a gente começar a iluminar essa flor, essa árvore grande, um ipê rosa, né? Então vamos pegar um tom mais claro. Esse aqui é o vermelho da China, né? Vamos pegar o vermelho da China para ver? O vermelho chinês, né? O vermelho chinês é mais escuro. Então vamos lá, pessoal. Continuar com a nossa aula, né? Quanto tempo de live já foi, pessoal? Já deu. Deixa eu só molhar aqui, olhar onde que marca aqui. Quanto tempo deu ali? Onde que marca aqui? Não marca o tempo, não. Ah, sim, 1h38. É, ficou. Tá bem extensa a live, né? Eu vou dar umas pinceladas aqui, pessoal. Depois eu vou ter que encerrar já pra gente continuar na próxima aula. Porque senão vai ficar muito grande a live, né? Fica cansativo para vocês também. Ainda tem bastante coisa para fazer. Eu vou usar aqui o vermelho, tá bom? Vermelho da China. Um pouquinho de carmim e branco, tá bom? Travou a internet aí, Domingos? Então vamos lá. Então eu vou pegar agora esse rosa aqui, ó. Tomzinho mais claro que eu misturei aqui. Vou começar a clarear a parte começando do lado direito, tá bom, pessoal? Então vamos pegar o lado direito. Às vezes eu dou até umas pinceladinhas puxando assim, que aí eu consigo deixar mais claro, encorpado, né? Alisarinho com essa mistura ali. Alisarinho vermelho da China e branco, tá? Eu vou começar aqui montando a parte mais clara. Depois a gente vai clareando, montando a copa das árvores aqui, né?
Também. Então, aqui nós vamos só ir definindo a parte mais clara aí da copa das árvores. Depois nós vamos clareando aos pouquinhos, né? Aqui nós vamos ficar clareando, tá? Jogando um tom mais claro. Marcando parte de luz. Onde é luz aqui, nós vamos deixando bem claro. Vai ficar bonito, viu, pessoal? Depois isso vai vir. Vai ficar bacana. Nós vamos. Pode ser que nós vamos analisar. Onde tem luz, né? Sombra. Depois eu vou jogar uma luz mais intensa, assim. Pegando aqui na parte da. Do gramado ali, né? Entrando ali pelo caminho, pegando na pedra, então isso aí vai valorizar, né? Vou jogar algumas cores assim mais colorido, alguma parte ali, um coloridinho, onde que tem uma luz mais intensa, depois tem que analisar esse detalhezinho mais no final. Isso daí é o que vai deixar a pintura bonita, tá? Então vamos pegar um alisarinho aqui, ó, um preto, né? Ou até o verde esmeralda mesmo. Vamos escurecer bem. Tá bom? Nós vamos trabalhando esse detalhe. Isso aí, tá bom? Agora, pessoal, o que que nós temos que fazer? Nós temos que trabalhar parte da luz. Vou pegar um pouquinho de branco mesmo aqui, ó. Um branquinho com. Vou colocar nesse cantinho aqui. Eu uso geralmente o branco com laranja mesmo, tá bom? Branco com laranja, nós vamos fazer um tom mais clarinho, pra gente já dar uma. Marcar a parte de luz, tá? Então vamos pegar aqui, ó. Branco, laranja. Vamos pegar aqui a parte mais claro aqui, ó. Lado esquerdo, né? Vamos dar algumas pinceladas. Pegar um tom mais um azulzinho, ó. Um pouquinho mais escuro, ó. Uso ultramar com um pouquinho de hortênsia mesmo. Aí eu venho do lado, do outro lado ali, ó. Eu faço um contornozinho bem de leve assim pra. Marcando aqui uma sombrinha. Isso aí vai dar uma harmonia na pintura, tá? Faz toda a diferença. Detalhezinho que deixa bonito. Então, isso geralmente eu coloco nos troncos pra. Eu pego os tons mais. Laranjinha, vou jogando por cima aqui, ó. Né? Então nós vamos clarear aqui. Que vamos pincelando aí, né? Leise Martins, tá ficando lindo. Obrigado, Leise. Seja bem-vindo aí. Né? Isso aí, então eu vou pegar esse tom aqui, pessoal. Vou. Mesma coisa aqui, ó. Então aqui nós vamos fazer. Deixar mais. Fazer a casca da árvore aqui, né? Mais clarinho.
Também. Eu vou pegar um tom mais azuladinho e jogo aqui no do lado do tronco aqui, que nem eu falei para vocês, hein? Aí nós vamos colocar aqui um tom mais azuladinho. Então às vezes não pega muito que tá molhado, né? Depois posso jogar a espátula depois. Aí pega, mas é. Depois a gente vai continuar. Esses detalhezinhos depois eu realço. A tela vai estar seca, a gente vai. Princípio. Eu vou pegar esse tom um pouquinho mais laranja. A gente já pode pegar e dar umas pinceladas no, na parte das pedras também, tá bom? Nós vamos trabalhar na parte de pedra. Barranco, né? Só vou dar umas pinceladas aqui, pessoal, nessa parte aqui, tá bom? Marcar as pedras e a gente já vai encerrar essa live, tá bom? Pra não ficar muito extensa. Domingues, quer aprender cachoeira, Domingues? Vamos ver aí, fazer uma live de paisagem com cachoeira, né? Ilka Padilha, obrigado, Ilka. Seja bem-vindo aí. Estamos aqui, ó. Vamos pegar um pouquinho de azul também. Eu gosto de misturar aqui, ó. É vermelho com preto aqui, ó. Né? Vai dar um marronzinho mais escuro. Então vamos dar umas pinceladas assim, ó. Ó, pinceladas, passou, ficou. Pinceladas bem curtas, tá, pessoal? Vamos começar um pouco mais escuro, depois a gente vai clareando, né? Onde tem mais luz. Também aqui também. Aqui é bem mais clarinho, tá longe, né? Pegar o mesmo tom. A Solange gostaria de uma marinha. Legal, Solange. Vamos fazer sim. Esse ano aí tem muita live para fazer, né? Vamos fazer. Ó, eu vou marcar aqui. Um pouquinho de vermelho. Marronzinho. Nós vamos só definindo aqui. Aí eu jogo um pouquinho de pedra assim, ó. No meio do. Daqui também, para não ficar muito limpo ali, né? Então eu vou, ó, vamos jogar um pouquinho de escuro. Que nós vamos fazer umas pedrazinhas aqui, tá bom? Poucas pinceladas. Algumas pinceladas ali, né? Pra gente montar ali. Então é detalhe, pessoal. Agora nós vamos começar. Fazer detalhe, isso aí vai ficar bonito. Vem aqui. Deixa eu ver, gostei de uma marinha. Irene Evangelista, parabéns, você é um sucesso sempre. Você merece tudo de bom, sempre estou curtindo muito. Obrigado, Irene. A gente fica muito agradecido aí, tá bom? Solange, a clareada nas pedras ficou perfeito. Obrigado, Solange, ficou bonito, né? Na verdade, a gente vai começar a clarear, fazer detalhes agora, né? Sempre lindas suas pinturas, professor. Obrigado, Maria Cristina. Pessoal, então eu vou encerrar essa live, pessoal, senão vai ficar muito extensa, tá bom? Já deu um. Quanto tempo de live deu aqui? Deixa eu dar uma olhada ali que eu. Já deu muito tempo já, né? Deu 1h51, quase 2 horas de live, tá bom? Então, eu vou encerrar essa live para não ficar muito extensa. Aí a gente continua quarta-feira. Nós vamos continuar. Nos detalhes, assim, coisas. São detalhezinhos, o que vai ficar bonito, nós vamos enriquecer ela, tá bom? Tá
Tá bom, pessoal? Então, é isso aí, pessoal. Boa noite, tá bom? Para vocês. Obrigado aí por estar até esse tempo agora, né? Até assistindo aí a nossa live até essa hora. Primeira live do ano, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Quero agradecer então aí vocês aí que estão sempre aí acompanhando o trabalho da gente. Obrigado, Fátima, todo mundo, tá bom? Eu vou marcar uma sombrinha aqui, a gente fala assim, a gente continua pintando, né? Aqui tem uma sombrinha, uns detalhezinhos, então. Também eu vou marcar depois. Então é isso aí, pessoal. Vou encerrar essa live, tá bom? Então tenha uma boa noite. Então até a próxima live, pessoal.